Salve, salve, galerinha que curte meu canal. Galerinha, é o seguinte, eu não tava acreditando. Essa lista foi vazada ontem no, sei lá, na Xbox Live da Alemanha, algo assim. E até o Rafael GNR deu essa notícia lá, o Ed deu também. Acho que o Arnaldo DK fez alguma coisa disso também. Cara, eu não fiz nada porque eu não estava acreditando que isso fosse verdade. Eu preferia não acreditar. Eu falei, não, vou esperar sair no canal Xbox oficial. E acabou de sair aí, vocês estão vendo o vídeo rolando aí, dos jogos que saíram gratuitamente no mês de junho. Aí da Xbox Live. E cara, eu preferi não acreditar porque eu não gostei dessa lista, velho. Essa lista, o único aí que salva a gente aí é o Sonic, velho. Pra mim, na minha opinião, é o Sonic. Eu que sou um fã da franquia Assassin's Creed, cara, esses Assassin's Creed aqui que são 3D, 2D, mais ou menos aí, tem o Assassin's Creed Rússia, tem o India e tem o outro lá também que eu não tô ligado. Se eu não me engano, com esse daqui acho que a live já deu os três. São três jogos dessa trilogia aí de saga dos Assassin's Creed. Cara, eu não gostei desse jogo, não gostei, muita gente também não gostou, as conquistas são todas cagadas. Se fosse pelo menos de boa as conquistas, você jogaria pra fazer os mils e até se divertiria. Mas cara, o jogo ele já não é muito legal de ser jogado e as conquistas são todas cagadas. Então, cara, já é um desanimo, a mais, tá ligado? Pra você, desânimo a mais pra você jogar o jogo. Smite já é um jogo gratuito, só que esse daqui é um pacote pra você jogar, um pacote de jogadores, se eu não me engano, que é pago. Então aqui você tá ganhando algo. Algo pago de um jogo que é gratuito. Então, caguei. Sonic, esse aqui pra mim é o único que salva dessa lista. É o mais divertido dessa lista aqui. É o único que realmente eu provavelmente vou jogar. Até porque também tem muita coisa pra mim jogar ainda. Mas provavelmente o único que eu vou jogar é o Sonic. Indiana Jones aí 2 Lego. Caguei pra Lego, velho. Eu não gosto de nenhum Lego, velho. Eu acho que pode ser uma boa opção pra você que tem um filho que gosta de jogar esses estilos de jogos. Principalmente jogos de Lego. Então pra você que tenha filho, ou você mesmo que curte, possa ser uma boa opção. Pra mim, eu creio que pra maioria também, acho que o único que salva aí é o Sonic. Então deixa aí no comentário o que vocês acharam dessa lista, se vocês curtiram, se vocês não curtiram como eu, não, sei lá, cara, eu não gostei muito não. Mas cara, pra falar a verdade, pra mim não faz falta também, porque cara, eu tenho muita coisa pra jogar, e tem o State of Decay 2 que eu comecei há pouco tempo aí, tem o Metal Gear que eu tinha parado e agora vou voltar nele, que a live deu mês passado, que é um jogão, e cara, tem o Far Cry 3 que foi lançado agora dia 29 aí, pra quem comprou a versão do Gold Edit do Far Cry 5, então cara, coisa pra jogar não vai faltar, tem coisa pra caralho pra jogar, então isso aqui pra mim não vai fazer diferença, mas é lógico, cara, todo mês a gente quer sim ter uma surpresa de algo bom, e esse mês aí eu achei bem fraquinho, velho, só o Sonic mesmo aí que provavelmente eu vou jogar. Então conta aí o que vocês achou desses jogos, e se você já jogou algum desses aí, curtiu, deixa no comentário aí, avalia o vídeo, e é isso aí, tamo junto, valeu, é nóis e fui!